Durante todo o ano de 2015, a Polícia Militar realizou várias blitz de trânsito, operações e apreensões significativas para a cidade de Carmo do Rio Claro. Tenente Clemente Alves fez um balanço de como foi o decorrer do ano na cidade em questão de segurança pública. Em 2015, nós tivemos aí inúmeras blitz de trânsito em Carmo do Rio Claro e na região, né, na zona rural também. A blitz de trânsito, eu quero deixar bem claro que não é a função dela não é penalizar ninguém. A blitz de trânsito realmente é para fiscalizar veículos, para verificarmos se existe aí tem alguém chegando na nossa cidade aí com intenções criminosas. Certo? Assim, então a busca em veículo é mais para isso, é em veículo e em motocicletas. É para verificar se existe algum marginal adentrando na nossa cidade. Mas é claro que durante a blitz a gente pede para verificar a documentação do veículo, que é a documentação de porte obrigatório, as quais não podem estar irregulares. E muitas vezes nós temos aí encontrado pessoas de forma irregular que ainda persistem em andar contra a lei. Aí certamente é feita aquela multa de trânsito para aquelas pessoas, mas a finalidade, a função social da blitz é realmente só buscar mesmo armas, munições, marginais que estejam transitando na nossa cidade. Não, nada mais que isso, principalmente motocicletas, que é muito utilizada aí em roubos e aí furtos. Outro fator importante que diminui bastante a criminalidade em qualquer cidade são as operações policiais. Essas operações, elas são planejadas por nós, juntamente com nossos companheiros de trabalho, e na maioria das vezes ela é compartilhada com a Polícia Civil. Dessas operações nós desencadeamos aí batida policial, certo? Operações de zona rural, operação de mandado, cumprimento de mandado de busca e apreensão, operação antidrogas e assim vai, certo? Operações de combate ao crime organizado, que é esse crime que insiste em querer explodir caixas eletrônicas na cidade. Então essas operações coibiram bastante. Cê podem observar que Carmo do Rio Claro está livre de marginais que vêm aqui explodir caixa eletrônico. O nosso número de roubo, esse ano de 2015, reduziu bastante, reduziu em faixa de 30% comparando com 2014. Então, as operações policiais, elas são muito importantes e vão continuar existindo, certo? Essas operações, diante de operações, nós prendemos bastante. Nós prendemos esse ano de 2015 traficantes, assaltantes, todos de Carmo do Rio Claro, certo? Aqueles que vinham fazendo roubo à mão armada em nosso comércio, nossas indústrias, a transeuntes, roubo de veículo. Então, essas operações que nós desencadeamos aí juntamente em parceria com a Polícia Civil, nós conseguimos hoje aumentar, em virtude das operações, nós aumentamos a população carcerária em Carmo do Rio Claro. Esse ano foi um ano diferente do ano de 2014, onde conseguimos aí, com a participação comunitária, participação da imprensa, nós conseguimos realmente tirar de circulação quase que 100% dos marginais que vinham agindo em Carmo do Rio Claro, principalmente aqueles que residem aqui na cidade. Nós, mediante aí serviços de inteligência da Polícia Militar, mediante o nosso trabalho conjunto com outras cidades, nós temos, né, obtido êxito na prisão dos marginais, como você citou aí, de um roubo que houve na cidade de Conceição da Aparecida. Com a nossa intervenção, nós conseguimos fazer a prisão de todos os autores, os quais foram presos à época, e de igual maneira também outros roubos que tiveram em Carmo do Rio Claro. A cidade de Conceição da Aparecida participou, a cidade de Alterosa participou, Areado, Campo do Meio, certo? Ilicínea, Alpinópolis. Então, essa ação conjunta da Polícia Militar tem surtido efeito, e esse número elevado de prisões e apreensões em Carmo do Rio Claro, a gente agradece primeiro a comunidade, depois a interação entre as polícias militares das cidades vizinhas e a nossa também. Certo? Tem um outro fator muito importante que aconteceu em 2014 em Carmo do Rio Claro, importante e inédita, foi a apreensão de três menores de idade,
dois de Carmo do Rio Claro e um da cidade de Alpinópolis, os quais estavam cometendo atos infracionais na nossa cidade. Esses menores foram internados, né, mediante ordem judicial, com a provocação do Ministério Público. Esses menores hoje encontram-se internados no centro de internação na cidade de Divinópolis. E essa medida judicial ajudou bastante, né, na redução aí do tráfico de droga entre os menores de Carmo do Rio Claro, que se viu como um exemplo. A criminalidade está crescente e ela está conseguindo assim, mudar, né? Ela é mutável, ela está conseguindo mudar a cada dia. De um dia ela de uma forma, no outro ela já muda de comportamento. E nós temos que acompanhar essa criminalidade. Então, em 2015 nós lançamos alguns projetos na cidade, nós temos a rede de comerciantes protegidos. Nós agora vamos para 2016, prometemos à comunidade que nós teremos a rede de vizinhos protegidos. Nós abrimos a praça de esportes do quartel da Polícia Militar para a prática de toda a modalidade esportiva. Nós aproximamos dos projetos sociais do Vila Nova, por exemplo, onde está tendo aí na Rua do Porto, tem um projeto social, nós aproximamos, nós conversamos, nós trabalhamos em parceria com o Conselho Tutelar, nós tivemos nos diversos projetos sociais e que envolvem crianças e adolescentes. Nós retomaremos o PROERD, que é o Programa Educacional de Repressão às Drogas. Vamos tirar um policial só para cuidar disso nas escolas, nas creches, nas entidades de um modo geral. Teremos um policial destinado para essa finalidade. Teremos o JCC, que é um programa da Polícia Militar também, que é o Jovem Construindo a Cidadania. Esse programa ele é feito nas escolas também, certo? E tentaremos levar a Polícia Militar até a família. Eu estou aberto para todos. O meu telefone é o que, se alguém não souber, só pode ligar para o quartel e pedir que eles vão passar o meu telefone pessoal. A imprensa tem o meu telefone. Quase que todo o comércio tem o meu telefone, as indústrias. A comunidade, de um modo geral, tem o meu telefone. Então, essa abertura que eu estou dando é para que nós possamos dialogar, para que nós possamos melhorar a qualidade de vida de Carmo do Rio Claro no quesito segurança pública. Quero renovar o meu agradecimento a Carmo do Rio Claro. 2015, para mim, foi bom, não foi excelente, bom demais. Na vida pessoal, maravilha, adoro essa cidade. Agradeço a vocês por terem me acolhido. Mas no campo da segurança pública eu ainda estou preocupado. Então desejo que em 2016 nós sejamos mais felizes no campo de segurança pública, que nós possamos realmente sentir que Carmo do Rio Claro é uma cidade promissora, uma cidade de investimentos, de projetos futuros. E para isso a segurança pública tem que estar atuante. Não podemos ter índices criminais altos, senão os investidores crescem, fogem da nossa cidade, quer dizer, certo? Então, Carmo do Rio Claro, agradeço a cada um carmelitano por ter acolhido a minha pessoa, a minha família nessa cidade. 2015, feche com chave de ouro, divirtam-se. Enquanto os senhores estarão divertindo, nós estaremos ali dando a segurança necessária para que todos possam divertir. Eu estarei pessoalmente nas ruas, na virada do ano. E que em 2016 possamos abraçar um ao outro e dizer que Carmo do Rio Claro vai soerguer, vai sair de onde que muitos estão colocando o Carmo do Rio Claro, que não é verdade. Então é o meu desejo que 2016 colocamos Deus no coração, Deus à frente de tudo, e que possamos unir, deixar algumas diferenças de lado e abraçar a causa de Carmo do Rio Claro. Continue fazendo seu papel de cidadão, denunciando pelos telefones 3561-1890 ou 190. Sua participação faz toda a diferença.